A placa de vídeo dele é boa, só que não é no nível do processador. User joined your channel. Quando tu quiser jogar. Rede de computador, Marcos. Ou quando eu quiser jogar. Não. Quando eu quiser jogar. Não. Quando você comprou, quiser você ganhou. Foi, comprou? Se estiver na partida. Ah, tá. O que foi? Nada. Você não sabe nem o que eu vou fazer pra ti, cara. Vai virar bacon, mano. User joined your channel. Claro. Virar bacon, não, velho. User disconnected from your channel. User left your channel. Por que tu não fala? Ô, cracker. Eu não vou fazer bowl, não. Eu perdi minha madeira. Abre aí. Não faz, cara. Tchau. Bora. Vai te fazer ponte. Não, não. Tchau. Adicionei, loba. Não, mas é só pra deixar as coisas. Adicionei já. Eu vou roubar todas as coisas. Ai, eu vou pegar medicamento. Ai, cadê madeira? Não pegar madeira, velho. Não, ninguém pega madeira, não. Ela tá lá em Alagoinhas junto com o meu foda-se. Bem legal, cracker. Vai se fuder, cara. Isso é viado. Pode ir, kid. Pode ir. Quem tá. Ô, Loba, quem que tava falando verdade na madrugada tudo de bom esses dias atrás? Ah, então, né? Então, né? É, quem editou o print no print, hein? Quem foi? Aham. Até eu agora. Não falei nada. Eu tenho direito a permanecer calado. Você tem direito a ficar caladinha, nota. O Marcos, o que tá fazendo, velho? O Marcos se matou. Ele se matou, maluco. É louco, Bechó. Por quê, velho? A gente tava falando. Sem acinera, Bechó. Ah, pegar também de encantamento, vou pegar só a bigorna. Cara, eu vou fazer uma coisa que eu vou arrumar essa ponte, porque os caras já devem ter feito merda. Ah, mas fudei, travou. Loba, vou me ajudar a fazer uma ponte ali. Então, é isso que eu ia fazer. Pera, deixa eu chegar. Esse porra só faz merda, mano. Velho, e os carinha aqui? Eles colocaram a... Buddy joined your channel. Hello, cracker. Ah, quer saber? Oi, cara, trouxeram o mesmo encaminhamento, velho. Eita. Alguma novidade aí, Bertão? Tá protegido. Algum? Aham. Você não trabalha, não? Oi, que eu tô jogando um pouquinho. Daqui a pouco eu vou pra lá. Velho, por que os caras faz ponte? Pera aí, eu quero bruta. Fazer ponte. É que style, pera, eu vou fazer vou fazer um negócio. Olha, da aqui é a parede, ponte, aí a parede, Lobo, aí a parede. Pera, é tem que ser três. Que ô, Marcos, ajuda nós a zoar aqui a ponte, pera. Ajuda bloco, a e o quarto é... Gente. É assim, ó. Pera aí, que eu vou pegar pedra pra fazer item de pedra, pera. A gente vai fazer uma ponte style. Tu pegou qual kit mesmo? Ui, falei igual gaúcho. Eita. Ah, tá. De boa, então. Quando se tiver... Tu é bom em PVP, não? Ou não? Não sei. Agora eu tô pensando assim, é melhor que eu. Entendeu? Por que não deu alça em time 1, tem time 3 e depois time 2? Menos que nota e mais que é loba. Bugado, pronto, véio. Dá pra entender. Fui ver isso agora. Não é um 2, 3. E não nunca 3, nível 4. Do cracker. Não, pera. Claro, porque cracker usa falar, macro, né? Eu achei no mouse bugado. Pera aí, nota. Ah, não. Não. Não, não fiz isso. Caiu no void. Nada. Você é peixe? Você é... Não. Claro. Sabia não? Lobo marinho. Existe lobo marinho? Acho que existe. Sim. Ele é feio pra caralho, igual a loba. Brincadeira. Ou não. Eita, lobo. Eu ofendia é, ele. Loba. Se fosse é gordo, eu ofendia. É nossa, ofendeu bonito. Eita porra. Ela não falar nada, mas... a bandeira, foi azul. Ela não pega, pode falar nada, que ela também outro... Ela não pode falar nada, que ela também que ela é mó bugiozinho. Quebra o cacete, também. O cara do azul. Ah, vai se fuder, outra vez. Merda. Porra, mano, eu vi... Ah, do verde agora? De onde que esse cara Buddy veio? Left your channel. Sei lá, lá de cima da ali. Pony. Ponte, principal? Não, o principal tava lá. Ah, loba, não! Então... Você vai ligar, você tá aquele cara lá agora, ó. O quê? Pode tentar aquele onde? Cara lá. Você tá na minha frente, velho, não...
Bem na hora que eu ativar a skill ali, olha ali, ó. Ah, foi mal, Cracker. Boa. Mataram já. A sua incompetência? Brincadeira. Brincadeira nada. Ele falou sério, com tom de sério. De seriedade. Aham. Sério com tom de sério. Então tá. É que eu sou lento, entendeu? Eu tenho que buscar as palavras certas. Velho, eu não quero ofender ninguém. Pior dia que, tipo, a gente fez uma pong. Daí, tipo, tinha uma casinha no meio da pong. Caralho, que pong que tá aí, mano. A gente tinha um mapa casinha, e foi fazer uma pong. Tinha uma florzinha em um vaso, velho. Ah, não! Não, eu caí do servidor. Por quê? Tá bem louco. Bandeira. Eu fui quicado do servidor. Ah, tá ligado, tudo. Aí, tá ligado agora enquanto dorme. Isso, pô, morreu. Ah, que legal, não consigo mais. Em homenagem à Luba, a gente vai ter que. Na próxima, não, na próxima vou fazer partida. Um cachorrinho, vou fazer spawnar um lobo aqui. Na próxima partida a gente vai jogar pra fazer ponte porra, de porra, João, por que tá me seguindo, velho? Os caras tá seguindo nós. Então, enquanto isso, que vocês ficam. Cadê as coisas aí? Eu vou. Não sei. Skyblock. Ah, boa ideia, Cracker. Quando não tenho nada pra fazer, eu fico aqui. Ou seja, toda hora. Não, não é toda hora. Eu só entro no Skyblock quando eu tenho madeira pra fazer alguma coisa. Ou seja, nunca. What? Como... Porque meus escravos não trabalham mais pra mim. Eita. Tipo, na bug, eita, né? Que trocou quebra no pela cacete, panda. Quebra no cacete. O Fire. Na bug trocou pela Leofa. Ei, Lobo, beleza? Oi, Juan. Eita, Juan. Cadê o Juan? Eita. O que tem agora tá falando oi, Loba, né? Quando entrou, mandou coraçãozinho. Oi, Loba. E mandou coraçãozinho. Velho, cadê as blocas dessa porra, Dixon? Velho, cadê as placas? Agora que eu percebi. Cadê as placas daqui? Sai, Nautilus, sai sem saber nada de nada, pera. Eu fiz curso na moda designers. Ô, Hunter, você lembra que um monte de placa aqui? Ah, eu também ia fazer isso, cara. Tá, tinha um monte de placa. Pera aí, tira as escadas do canto. Agora cadê, véi? Não acredito que nossa bandeira. Ah é? Eu tô nem indo, tô fazendo ponte. Desculpa. Muito style pro sinal, veio. Ponte. Pro Dima. Ixi, tá te dando. Todo mundo combou, ele tá sendo combado, literalmente. Uou! Tá fugindo, nego? Vem cá, eu quero teu kill. É? Todo mundo quer teu kill. Cadê ele? Onde ele pensa que ele vai? Ah, matei, ui, peguei aqui. Bota tudo lá na base lá. Bota lá na base. Ele tava com machado, velho. Ai, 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 tô sendo combado. Eita porra, sai, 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 sai. Cadê meu machadinho aqui, achei? Por que diabo tem arco ou ela aqui nesse mapa? Pra ser style. Derruba, mata. Boa, Marcos. Não, tem um cara destruindo ainda, no cantinho. O cara já foi lá arrumar. Já. Não. Tá de knockback? Não. Acima, Nautilus, em cima de novo. Aqui, embaixo. De novo, meu Deus. Ih, false field. Fica olhando aí, eu vou defender a ponte. Eu vou fazer umas trap aqui, pera. Eu vou pegar umas lãs aqui e fazer trap. Cara, eu tinha tanta galinha, mas, né? Cracker. O que aconteceu? O que aconteceu, né? Olha, não tem não um, tem nada. Ovo de cavalo. Será que dá pra spawnar? Não. Por que tem ovo de cavalo se não dá pra spawnar? Não então? Tem sentido ter ovo de cavalo. É só pra encher os baús mesmo. Ah, vá. Nem percebi. Nem tive esse negócio na minha cabeça. Eita porra, olha em cima, velho. Eu tô vendo. O Hunter. Cara. Isso aqui é a casa do Fire? Você viu? É, a casa do Fire. É uma bosta. Fire! Cadê as drogas?
Tá debaixo do colchão. Nem procura, tá debaixo do colchão, nem procura. Nem colchão tem. Não. Que colchão? Tem roubaram. Cama. Quem roubou, né? Quem? Não tem cama. Tem não. Ui. Não, o detalhe é que tem buraco teto. Claro. Ah não, não tem mais. Não, você percebeu, Hunter, que um lado, tipo, um lado da casa tem três blocos. Não. É, um lado tem quatro e o outro tem cinco. Lobo, bate, a Bia sumiu. Aham. Uhum. Ah, vou botar lava, mano. Nossa, é. Olha, vem aqui, vem aqui. Vem aqui na ponte de trap que eu fiz. Pera, botaram lava aqui, tem que arrumar isso. É, daí o caído do que o time cai, né? Não, tipo, é trap que você mesmo tem que ativar, tá ligado? Ah, entendi. Pera uma vez. O que tá fazendo, Hunter? Sei lá. O Hunter aqui dentro do armário. Deus. Eita. Sai do armário. Safado. Meu Deus, velho. Ah, Hunter, eu tenho um PC, olha. Qual é a trap aqui? Ah, ó o piso aí. Quando estiver correndo, você faz isso aqui, ó. Bum, bum, bum. Você quebra, quebra rapidão o carpete, aí o cara cai no void, porque tem placa aqui embaixo. Kill, não, fire, to fire. Eita, pô. Que susto. Isso aqui é o... é a coisa da internet, ó. Nossa. Porra. Ah, já era. Por que o Marcos morreu assim do nada? Tava na minha frente. Velho, tinham roubado a TNT. Não sei, tava na minha frente e fez. Puf, sumiu. Não é Marcos, cara, é Bia, já falaram. Meu Deus. Ah, é verdade. O que? Olha os discos, olha isso. É hack? Falo nada. Ah, tipo assim. Reportei, vou reportar. O carinha roubou 4 discos de mim. Daí, tipo assim, outro carinha foi pegar minhas coisas de volta, que tinha muita coisa. Crack, que tinha pega roubado. A Dima. Daí o carinha não, trouxe esses discos aí. Porque não é tudo canal. Pega a Dima, velho. Deixa eu depender. Quem que é essa casinha aqui? É um canil. Agora? Nossa, posso bater em um? Não, pode. Flow do chat. Eu matei um bocado, botei água não, na casinha, tá ligado? Um bocado morreu afogado. Ah, ele não sai disso, né? Eu não consigo tirar ele de sentado. Para! Ele não me bate, é mas muito ruim, velho. Mas tipo, flow do chat com aquele negócio de você não está de PVP. Posso. Um Breaking Black Explosion. Cara, eles tinham. Eu cheguei a ter 45 cachorros. Daí eu matei a metade. Igual aqueles cachorrinhos que dá filhote, aí mata um bocado de filhote, assim, comendo. Ai, que dó! Você não sabe disso? Não, mas eu não precisava lembrar disso. É do rato que nasce pelado. Que? Nossa, não tinha nada melhor, não? Não. Tira o alvo. É porque eu lembrei de ter sua missa que veio na mente. Modidade a fizeram... senhor Nutella. Meu Deus. Oi, you. Tipo assim. Sai, daí pô, câncer não existe. Na minha. O que ele tá fazendo, cracker? Ah, é a porra do João. O que ele tá fazendo? Merda? Hã? Só merda. Mano, esse cara é pra ser banido, vai, faz ele te ofender, merda, vai. Merda, sou merda, tipo o quê? Vai que ele é permanente, vai que é permanente. Vai, Brasil. Só... quando ele já foi banido, já? 3. Não, é só 7, é 7 vezes pra ser ofensa permanente. Cara, tô nem aí, cara. Quanto mais melhor, mais um histórico dele. É, ao menos isso. Tô não. Velho, então a... os caras falam todo dia a mesma coisa. Tipo, ai, o carinha lá é ladrão. Eita, aranha invisível. Ah, vai se ferrar. Bosta. Marcos, tem gente na bandeira.
Isso aí que você falou agora há pouco, não é mar. Ai, ai! Tá vendo? Eu tenho que me acostumar. Não, não você, o cracker. Eu também. É... Fica aí cuidando rapidão. Lobulândia, sério isso? Lobulândia. Uhum. Tem um cara de placa, nota lindo. Nossa, eu te amo. Nota não, não sei tem, o quê. Não. Quando eu entrei ontem, essa semana tava assim. Quero saber quem foi. Claro. A Nina só pode. Foi a ela acha que você não, é viado. Pera. Não, pera. É, tipo, ela deve achar que o nome dele é mulher. Cara, eu nunca sei quem é Nina, velho. Nina toda hora. Ah, Nina, Nina. Quem é Nina, velho? A Jordana. Eita, cagada. Porra. Nina. A Nina é Jordana. Jordana. É? O que tem... E o que, que tem a ver Jordana ela com Nina? CF. Nunca vi. Daí o nick dela era underline. Underline. Jota. Eu acho. Eita porra, quebra no meu bloco. Olha, se tu quebrar esse bloco, tu vai se fuder tanto na tua vida, seu filho de uma puta. Vai se fuder, Lazarena. Eita, calma. Eita, quanto bicho aqui? Quanto bicho aonde? Aqui em cima, tem até a bruxa aqui. Mata tudo. É mob trap? Sai, tem creeper aqui. Creeper explode. Aí ele. Explode, mas não quebra bloco. Cara, onde tem espada ou machado? Alguma coisinha que tá dando? É machado. Ah, tem no baú, no primeiro baú aí. Eu dei machado. Do lado da crafting table, no começo. Explodiu e machado, matou eu acho. Nossa, quadro, eu acho que eu gastei acho. Tudo agora. Notley! Hã? Fudeu. Que foi? Bandeira invadindo. Morri. Que bandeira? Tô na bandeira. Não, bandeira não. Frente, os caras fuaram. Ah. Tô fudinho, tô indo. Não quebra, né? Eu quero passar. Oi, fuaram. Surprise, motherfucker. Vem cá, vem. Vai não, vai não. Tá fugindo? Aqui ele cai na ponte. Sai! Fora aí agora, lixo. Mata. Não, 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 não vou não. Lixão. Menino, quem que é essa casa lá em cima? Que maluco da Darkness. Pera. Eu sei que uma vez eu enchi um pouco de... Toda dentro. Sua bandeira destruída. Ui, maior defesa pra todo mundo. Geral, hein? Né? Quem vira... É, todo mundo vai ficar em boa defesa. Porque todo mundo... quem for atacar, morre. Chupa, Zaca, filha da puta. What? Mano, os caras são bonitos da tua, velho. Não tem necessidade disso. Só diga uma coisa, não diga nada. Digo olha o cara que eu digo é. Isso. Seria uma pena se alguém quebrasse o bloco dele com coisa de mano. Ai, filho da puta. Quebra o bloco dele. Ah, bom, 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 bom. Nossa, que dado aqui, velho, meu Deus. Eu acho que não é tão retardado assim, cara, ué. E eu não tô sabendo. É, tu quase caiu na própria trap. Muito bom. Nossa. Te lerei, cara. Nossa, Nathalie, olha aqui. Poxa, o carinha aqui. Eu vi. Cara da puta. Oxi. Oxi. Nada, eu vejo um cara. Oxi. Ah, acabou a pontinha lá. Bom, bonitinha, velho. Tá mó bonita a ponte. Eu vou arrumar, vai, vou arrumar. Não, já perdi a graça, já. É, mas tô nem aí, mas eu não. Bem. É a Caetano, tu vai cair, seu viado. Cara, eu lembrei de uma coisa que eu ri muito com aquele negócio lá. Pelé. Ele tá tentando quebrar o bloco, cuidado. Bosta, não tá mas eu me tampo.
Oi, Ó, você é o toma duas Pelé? maçãs. Não, sou o Não, Soares, sua só piranha. Ai, meu Deus, velho. Cara, que bom. E o molequinho lá, meu pai é o Pelé, e aí? E o Forrest, tá é o teu pai enxergando também? lá em cima, ô, foda-se. Acho Tá que vendo? Olha a enxergou. nuvem, lá em cima, lá em cima. Então Já volto. foda-se. O cara pegou e caiu, tipo, Ai, de eita. novo. Eita! Uma coisa caiu, cara aí. Ai. Hip, notebook. 2014, 2014. O legal hip. foi ontem, tipo, só deu pra ouvir o cracker saindo, andando, cantando, velho. Night, you love us. Ah, já volto. Tá, tá me chamando? Tá fazendo aqui? Libê. Jean, like a Jean. Todo mundo morreu. Alô? Fala. Todo mundo para de falar do nada. Como é que vai morrer? Não acredito que o cara ainda tá vivo, meu Deus, que gão. Por que? Você tá onde? Deu dois fudim aqui. Dropei um e o outro quase matou ele. Vai, Joaquim. Joga lava nele, vai. E aí é zero. Esse Joaquim não é youtuber, alguma coisa assim? Ele é VIP, que foi banido cada vez. Mó chato. Offense. Aí vão até Esses chorar pra cara ele. Esse cara aqui tem uma fase retardado, velho. Tá gravado. Fala cada coisa doente. Cara, idiotice, velho. Tipo, o cara roubou, o cara botou lava em sei quem. Ah, seu otário. O outro vai lá e destruiu a bandeira do outro. Aí o cara veio e... Que
se vingou de outra forma. Aí o cara vem xingando, velho. Não sei, Bia. Ninguém pegou Dimas. Pega aqui. Vem aqui no spawn. Voltei. Será que dropou? Morreu afogado, velho. Tem money nisso aqui? Ah, o money daqui é o money do lobby. Quê? O money do Skyblock é o money do lobby. Money do server dele. Ela já percebeu que era separado. Não, não. É, eu vou jantar depois. Não, vou tomar banho pra ter que jantar, então eu volto depois. Falou. Tchau. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. Boy left your channel.
Tu morreu. Aham, uhum, botar tá ligado. lava. Aí eu fiz uma caixinha pra tu ficar lá dentro da lava. Aí pegaram, abriram a caixinha, botaram água e tamparam. Morreu afogado. Tá isso. Ah, se tivesse aí. A skin do Marcos Rei fica mó da hora de coisa, velho, de Fire Encantado. Você tá ligado que meu balde é desprotegido, mano. Anda lá. User joined your channel. Mod, mod, mano, você não tá ligado que eu achei, velho. Qual dos mods você tá procurando? Você, mano, você, velho, você não tá ligado Oi. Que eu achei, velho. Que? Sua mãe. É. User disconnected from your channel. Legal, cara. Velho, carinha tem câncer, ou sei lá. Ousada, né? Todo dia que a gente tá aqui, mano, tem o que fazer. Ai, cara, que... O que é que eu faço com esse menino? Nada, ele troca de P, não adianta banir, não. Ah, eu quero banir. Não, mas tipo assim, você pode banir. User joined your channel. User left your channel. Usou pra um cara na flash. Ele tem que ser muito bom pra ganhar de vocês, velho.
Não ganha. Pior que tá todo mundo encantado, né? Tirei vida que só. Eles não. Tem um cara capiroto. O underline Gial. Foca nele. Eu tô ligado. Vou fazer com minha cap agora? Não, ele tá sem cap. Ele tá com a cap na mão. Fica atrapalhando. Toca no gel. Ô Marcos, tu não é bom de arco não, né? Ou é? Então vem aqui pro meio e ajuda o Notla. Vão perder. Não, todo mundo encantado, não tem ninguém encantado aqui. Eita! Vai lá, Marcos, rebenta. O Marcos já foi encantado. Cima. Não, ferro. Ah, tô com o paquete diário aqui. Vou pegar um. GG. Tô não. Tô com pouca vida. Já tá vindo pra cima, Notley. Foi um já. Já foi um deles do Azul embora já. Legal? Cadê o time agora? Morreu do um seu e dois deles. Foca no Gial. Por que é frecha nessa porra toda? Você tem que derrubar ele na lava, Notler. E depois fazer ele cair no Void, velho. Cadê o Joal, mano? Marcos. Ah, esse aqui. Ele é VIP, velho. Eita. Pera aí. Ele é VIP? Mano, tô levando muito hit, velho. É nada, ele é VIP não. Quem que tá? Ah, é o coisa, velho. É o Joque. É, só tô faltando 3.
Vai matar, só matar. Ué, cadê a capa desse moleque? Caralho, morreu, vai ficar sem capa. GG. Deu. Nossa, GG, velho. Tô com o Monique. Um pouco lagado também. Vai, Marcos. Mata eles bi aí, não, né? Tô muito lagado. Eita, a Bia pegou fogo. Rouba aqui, cara chato, mano. Cadê ele? Ali. Teleporto. Bem, matei. Não, não matei. Cadê? Aff. A partida foi chata. Não fiz muito. User segundo, joined your channel. 10.936, quero 11k. 5, 5. Ele